Eu convido para usar da tribuna, ainda dentro da Comissão Geral, a senadora Célis Silasilenco, em nome do Senado Federal. Senhor presidente, deputado Arnaldo, que preside essa sessão solene, senhores que compõem a mesa, doutor Floriano, presidente da Fundação Anfip, doutor Jorge Costa, presidente da Anfip, enfim, como eu não estou aqui com... Ah, está aqui. Edson, o senhor conseguiu um fato quase inédito, sabe? Porque além da minha família, não sei mais quem pronuncia o meu nome correto. E o senhor pronunciou. Eu, inclusive, concordo totalmente quando o senhor diz que os projetos que por aqui tramitam, quando eu digo por aqui, é pelo nosso Congresso Nacional, né, Câmara e Senado, eles têm consistência e têm respaldo legal e econômico, sim. E aí podem contar comigo sempre, porque eu sempre votei a favor e estarei votando a favor. Senhor Domingos da Costa Madureira, senhor Roberto Kupinski, pronunciei certo, Paulo da Almeida, enfim, os que compõem a mesa. Mas é que eu estou aqui realmente por determinação pessoal. Eu estou com outros compromissos, eu tenho inclusive, está iniciando uma sessão especial no Senado sobre a questão dos vigilantes e o projeto de lei da periculosidade para os vigilantes é de minha autoria, então eu tenho que estar lá. Mas eu não podia deixar de estar aqui. De estar aqui com este movimento. Aqui eu quero fazer uma saudação muito especial ao nosso deputado, senador Mauro Benevides, uma pessoa que nos é muito cara por toda a sua história de vida, né? E saudar os demais parlamentares aqui presentes. Mas eu queria fazer uma saudação muito especial a todos que estão aqui. A todos. Todos. Eu estou dizendo masculino. E agora eu quero fazer uma saudação mais especial ainda a todas as mulheres aqui presentes. Mulheres que estão assumindo os espaços em todas as instâncias e que precisamos assumir cada vez mais. E eu não vim aqui para fazer discurso do Dia Internacional da Mulher. Aqui a mesa já está toda olhando para mim, né? Mas tem que dar uma chance, afinal de contas nós somos tão poucas, né? Em todas as instâncias, seja na política, seja no trabalho, e a gente está chegando. E a gente está chegando realmente com determinação pelas nossas atitudes, pelo nosso preparo, pela nossa formação, pela nossa busca, né? E eu digo sempre, só para falar um pouquinho só dessa questão, que nós mulheres, senhores que estão, que estão aqui nesta mesa e senhores que estão aqui como um todo, nós mulheres somos 52% da população brasileira e os outros 48%, absolutamente todos, são nossos filhos. E aí a gente pedir a todos os nossos filhos, filhos estes que nós amamos de paixão, eu tenho 4, e qual é a mãe que não ama seu filho de paixão? E aí eu sempre digo que é só com a ajuda dos nossos filhos é que nós vamos construir a sociedade dos direitos absolutamente iguais entre homens e mulheres. Nós ajudamos muito a construir esse Brasil. Nós carregamos muito o piano, nós mulheres. Mas nós queremos também alcançar altos postos na administração pública do nosso país. Queremos também atingir postos altos no parlamento brasileiro. Queremos em todos os setores sermos tratados com direitos absolutamente iguais aos nossos filhos. Mas nós precisamos da ajuda deles. E é isso que eu peço e é isso que eu conclamo. E para finalizar, eu disse que eu não vim fazer discurso do Dia Internacional da Mulher, mas a gente precisa falar nisto. Eu vim aqui realmente para dizer, Anfip, eu te desejo vida, longa vida. E que as solenidades comemorativas dos 60 anos de você, Anfip, você que tem demonstrado respeito e a credibilidade conquistadas ao longo dessas 6 décadas, em que essa associação que representa os auditores fiscais de todo o Brasil vem se situando como interlocutora sempre presente nos inúmeros debates sobre as mais relevantes questões nacionais. Esta sessão solene aqui na Câmara dos Deputados
é mais uma demonstração das boas relações mantidas, Anfipe, com o Parlamento Brasileiro, cujos representantes são continuamente municiados com informações técnicas e análises sobre as mais variadas temáticas, como a previdência social, seguridade, administração tributária, sempre com o objetivo de oferecer valiosos subsídios para o trabalho legislativo, de maneira a dotar o nosso Brasil de um arcabouço de leis direcionadas à modernização do Brasil. Eu diria que Anfipe e Parlamento Brasileiro são uma pista de vai e vem. Sempre a Anfipe está nos ajudando. Deputado Arnaldo, senhor que preside hoje essa sessão solene, o senhor sabe disso, como todos nós sabemos, que a Anfipe está sempre nos ajudando, trazendo subsídios, buscando nos auxiliar na elaboração de propósitos melhores para o nosso Brasil, principalmente em termos legislativos. Assim como também, sempre que precisa recorrer a nós, né, a gente procura estar junto. Eu, pelo menos, sempre procurei. Você e a Anfipe através... Nova senadora, permite a intervenção. Primeiro, para saudar a presença de Vossa Excelência na tribuna. Vossa Excelência, com a sua respeitabilidade e com sua tradição de luta, traz a esse evento, sem dúvida, não apenas o prestígio do Senado Federal, que é a outra casa que compõe conosco o contexto do Congresso Nacional, mas, sobretudo, a participação da mulher. E com um destaque extremamente oportuno que foi feito, saudando as mulheres que integram a Anfipe com dedicação, com coragem, com sobranceria, Vossa Excelência, sem dúvida, enobrece com a sua presença esta casa e dignifica a presença da mulher anfipiana nessa festa de homenagem aos 60 anos de uma instituição modelar existente no país. Cumprimento a Vossa Excelência, nobre senadora. Obrigada. Muito obrigada, senhor. Deputado senador Mauro Benevides, que já foi presidente do nosso Senado, Congresso Nacional, realmente nos emociona. Nos emociona receber uma parte da envergadura do que o senhor acaba de nos fazer. Né? Mas eu dizia, é uma via de mão dupla. E essa via tem que continuar. Sempre que nós precisarmos do auxílio da Anfipe, né, que estejam junto conosco para nos subsidiar. E sempre que a Anfipe precisar de nós, os nossos gabinetes estão totalmente abertos. Eu digo os nossos hoje, meus, que eu tenho parlamentar, né, e tenho da segunda vice-presidência, né, como segunda vice-presidente do Senado Federal. Tenho dois gabinetes. Eles estão sempre abertos, né, à Anfipe, porque eu acredito na seriedade, nas atitudes extremamente determinadas, na competência técnica e no compromisso político, como todos os senhores e as senhoras se portam e se comportam na profissão que exercem. Parabéns a todos e a todas. E, Anfipe, eu te desejo vida, longa vida.